É natural o cão querer cheirar e eu devo deixar ele cheirar? Sim, nele é natural o cão querer cheirar e você pode deixar ele cheirar. Agora, se você ficar parando toda hora, você não tem um gasto, você não tem um passeio gasto de energia. Você vai ter um passeio de exploração, tá? É, existe uma coisa bem diferente entre exploração e gasto de energia. Exploração não dá gasto de energia, é um passeio de, de que fica parando. É, eu, eu falo isso é, que é um passeio de shopping entra numa loja entra na outra entra numa loja entra na... cheira uma árvore cheira uma roda cheira uma árvore cheira uma roda cheira uma árvore cheira... isso não dá gasto de energia tá é... você deve deixar o cachorro cheirar cheirou fez as necessidades segue a vida outra situação que vocês ficam é, que vocês falam ah mas o meu cachorro não vai cheirar mais gente o cachorro não precisa estar em cima do negócio para ele sentir aquele cheiro assim como a gente vamos supor, você tá passando Tá entrando o odor para dentro, não necessariamente é, é, o cachorro precisa fazer aquele. fazer isso aqui e ficar parado em cima do negócio. Não tem o um porquê. Tá? Então, conforme você vai caminhando, o cachorro está cheirando, o cachorro está respirando, é natural. Tá? O que você está gerando, se você para a todo momento, está gerando uma, associa uma associação com reforço a um comportamento que você julga inadequado.